E aí, pessoal, bom dia a todos. Creio que o pessoal tá entrando ainda, né? Tem 16 até agora. Vamos esperar 5 minutinhos, tá bom? 5 minutinhos e a gente começa a aula, tá bom? Cinco minutinhos nós volto, tá, pessoal? Enquanto os demais entram, avisa lá eles no grupo lá. Às vezes eles não viram a mensagem que eu mandei do link.
Ok, pessoal. Vamos dar início. Acho que não entrou mais alguns, né? Ok, vamos começar. Estamos aqui, né? Tudo no aula. É. Era quem? Quem? Me pergunta o que é, né? Certificado? Certificado médico, mas para faculdade. Tem que perguntar se ele tem meu número. Se tiver meu número, mandar os dados para me fazer, que agora eu tô na aula. Nossa, uma situação, né, pai? Pelo amor de Deus.
Oi, voltamos, voltamos. Agora sim, vamos começar. Tive que sair um momentinho aqui que o pessoal precisando de um certificado médico. Eu fui aqui só passar meu número para eles me mandarem mensagem depois. Bora lá, vamos começar a aula. Acho que vocês me escutam bem, né? Felipe tá mandando mensagem. Ah, tá. Entendi. Tranquilo, Felipe. Vai lá, vai lá. Vamos continuar aqui, né? De onde a gente parou. A gente tinha parado aqui no na cavidade nasal. Ontem falamos que dentro da cavidade nasal tinha algumas células, né? Responsável por fazer parte da percepção dos cheiros, né? Tinha as glândulas unicelulares, né? Chamada caliciformes, e também existe outras glândulas, principalmente como a glândula de Bowman, tá? Que são glândulas endócrinas, serosas, e que produzem secreção onde a substância olorosa se volvam suspendidas, né? Tá cortado aqui, mas depois eu vou consertar e mandar para vocês. Certo? Outra coisa que a gente também encontra seria a mucosa. A mucosa olfativa. Dentro do que é a mucosa olfativa, também é para a percepção dele, olor, não? É na região sensorial, ou seja, existem sensores, não? Dentro de la cavidade nasal que permite lá percepção de olores. E temos aí as glândulas de Bowman, não? Mas em la mais profunda. E mais cerca do que é o epitélio respiratório, nós outros encontramos as células olfativas e de sustentação. Ok? E mais na superfície, dentro da superfície de o que é a cavidade nasal, não? Na cavidade nasal, encontramos o que é a mucosa. La mucosa sempre mais em contato com o que é La luz, não? Acá igualmente. Então, temos aqui uma imagem, certo? Esta área aqui, para baixo, seria o cartílago hialino. Aí, ponemos. Aí, temos cartílago hialino. Em esta outra região, vocês podem observar aqui, temos que são as glândulas de Bowman. Certo? Temos o que é o epitélio respiratório, não? Em esta outra parte. Aí temos epitélio respiratório. E depois do epitélio respiratório, temos lá mucosa, certo? Na mucosa, vamos encontrar em esta outra área, e acerca da cavidade nasal. Ou seja, aí também vai produzir muco, não? Aí tem a cavidade nasal. Certo? Dentro da cavidade, temos então. As células, digamos assim, células olorosas, não? Para percepção de olores. Temos mucosa olfativa, células olfativas, não? Que são as células caliciformes. Que hablamos el día de ayer, não? E que está interconectada com as neuronas sensorial bipolar. Agora, la faringe, como já falamos no dia de ayer, está composto por três
Estruturas principais. No que é lá nasofaringe, lá orofaringe e lá laringofaringe. São três estruturas que conformam o que é la faringe, certo? Temos lá nasofaringe, orofaringe e laringofaringe. Certo? Nasofaringe, orofaringe, laringo, faringe. Yeah? De arriba para baixo, nessa sequência. Bem, a nasofaringe, anatomicamente, é um espaço lleno de aire que está ubicado na parte posterior da cavidade nasal. Temos no que é a cavidade nasal, em esta área. E na parte posterior, na parte de atrás, temos no que é a nasofaringe. Temos o que é lá orofaringe, já orofaringe e a laringofaringe, que está por abaixo, já está por abaixo da nasofaringe. E também já compreende partes do que é o sistema digestivo, porque já tem a cavidade oral, tem a língua e isto já se comunica com a entrada dele esôfago. Certo? Ok. Agora vamos seguir. Seguimos com a laringe, não? Em la parte da laringe, o que nós encontramos em esta área é uma porção hueca, não? Que decíamos anteriormente, que está llena de aire. E ele também tem a capacidade de expandir-se. No momento que se expande, certo? E o aire também ajuda a produzir a fala, certo? E também permite lá vocalização ao passar por lá laringe. Dentro de la laringe, que encontramos? Por que permite lá a vocalização de la laringe? Simplesmente porque também está aí presente o que são as cordas vocais. Certo? Aí temos o que é as cordas vocais, não? E a corda vocal vai estar entre lá faringe e lá tráquea. E aí vai ter vários complementos, não? Várias estruturas, como ligamentos, estruturas ósseas, que ajudam, não? A conformar todo o que é essa porção, não? Seguimos. Dentro do que é a
Laringe. Temos também toda a estrutura não está coberta por um epitélio. Só que há uma diferença, não? Um epitélio que é mais variável. Temos em uma porção, certo? Em uma porção da laringe, vamos ter uma divisão em lo que é lá nasofaringe. Todavia, vamos ter lo que é um epitélio respiratório. Yeah? Hasta la nasofaringe. Ok? Agora, de la nasofaringe para abajo, temos lá orofaringe, não? Temos lá orofaringe. Nós encontramos também epitélio respiratório em laoro faringe. Agora, de laorofaringe, nasofaringe para baixo, em lo que é la laringofaringe. Nós outro encontramos e há uma mudança que é um epitélio pavimentoso estratificado. Certo? Por quê? Porque já se parte aí do que é a laringofaringe, já se parte basicamente e aí entrando para esôfago, não? Então se temos mais um epitélio do trato gastrointestinal. Tá aí? Então se já seria mais um epitélio pavimentoso. Por isso existe essa diferenciação. Certo? Agora sobre a porção condutora, não? A porção condutora del trato respiratório. Bem, dentro do que é a porção condutora consiste, não? Em la tráquea, suas ramas. Claro, temos antes, não? Temos la boca, temos la laringe, la orofaringe. Temos na nariz, não é? São estruturas rígidas, flexíveis e huecas. Ou seja, funciona como uma espécie de conduto. Então, temos aí o que é de condução de aire. Temos, por exemplo, a tráquea. Não é? Temos os brônquios, assim. Tem esses anilhos, não? Que vocês já conhecem. Está formado por cartílago. Esse cartílago tem uma função estruturante. E a todo o cartílago presente em la porção condutora tem uma função. E aí, cartílago. Que função é essa? Seria uma função de estrutura. Certo? Essa função de estrutura é para manter a via aérea permeável. O que que seria uma via aérea permeável, pessoal? Seria, aí tem, por exemplo, uma outra visão, né, de cima para baixo. Teríamos uma tráquea completamente aberta, sem importar as circunstâncias, tá? Não é igual, por exemplo, o esôfago. O esôfago, ele é uma estrutura mais pequena, porém, ele é uma estrutura que ele se fecha, certo? Ele se fecha, ele só vai se abrir quando está passando o bolo alimentício. Então, ele abre por um pequeno momento, certo? Quando está passando o bolo alimentício. Mas depois ele se fecha novamente, certo? Passando o bolo alimentício, ele já está fechando. Diferentemente da tráquea, das vias aéreas de condução, né? A porção condutora. E ela está simplesmente, sempre ela vai estar aberta.
Tá bom? Sempre vai estar aberto. Seguimos. Então, são estruturas rígidas, flexíveis e ocas. São formados de ramos, né, continuamente e diminuem de diâmetro, certo? Temos aí, por exemplo, a tráquea, certo? Ela tem um diâmetro, ela é bem mais, um diâmetro bem maior. Já temos os brônquios, tem um diâmetro bem menor. Os brônquios primários, os brônquios secundários vai ter um diâmetro menor e sempre vai diminuindo, tá bom? Vai formando o que a gente chama de árvore, né? Árbol bronquial. Ok? Árvore bronquial. Agora, quais são as características, né? Elas vão se ramificando e dentro dessas ramificações a gente encontra um epitélio da mucosa que vai desde o prismático, tá bom? Desde prismático, pseudo estratificado, ciliado, tá? Aqui tá estriado, mas é estratificado, até um epitélio cúbico simples, certo? Quanto mais perto do alvéolo chega, quanto mais perto chega da porção respiratória, mais ele se torna cuboide, tá? Ou seja, toda essa estrutura é formada de epitélio prismático, né, ou colunar pseudoestratificado. Mas quanto mais perto da porção respiratória, mais ele se torna cuboide, até chegar no alvéolo, que ele é plano, certo? Temos aí então a representação. Onde, lá na tráquea, até chegar no alvéolo, ele vai diminuindo de tamanho, né? Diminuindo de diâmetro. Ele vai diminuindo. E ele forma a nossa árvore bronquial. O que que acontece? Ele vai desde uma célula colunar, certo? Quanto mais ele vai baixando, mais ele vai ficando longe da tráquea. Mas ele vai diminuindo o tamanho da célula, tá? As células vão mudando de formato até elas chegarem a um formato de uma célula plana, tá bom? Então elas simplesmente acontece isso aqui, ó. Isso aqui é uma representação, tá, pessoal? Certo? Então isso vai acontecer isso aqui, ó. Que vocês estão vendo. Certo? Ela sai desde uma colunar. Passa por um cúbico. Até chegar numa célula de tipo plana. Certo? Seguimos. A tráquea. Outra vez, né? Dentro da tráquea aqui a gente pode observar a cartilagem, né, em meia lua. Olha só como é que ela nessa parte da frente aqui, ó, nessa parte da frente, ela não é fechada. Ela é um pouquinho flexível, né? Por isso que diz que ela é flexível. E olha como é que ela é aberta, bem aberta. E o esôfago, né? Contra o esôfago está praticamente sempre fechado, né? É uma estrutura muscular. Anatomicamente, né, a cartilagem tem aproximadamente 20 anilhos, né, de forma incompleto, tem forma de C. São sobreposto, né, aberto e envolve aí toda a estrutura da tráquea. Os anilhos estão unidos, né, através de um tecido conectivo denso fibroelástico que permite ele ter uma certa elasticidade. Certo? E vai impedir dele se fechar. Ele só vai ter algum problema, tipo fechar. Ele pode fechar? Pode, ele pode fechar. Mas só quando existir algum problema, certo? Quando existir, por exemplo,
um processo asmático, uma bronquite. Aí sim ele vai se fechar. Ele vai, na verdade, edematizar. Não é que ele, a cartilagem vai fechar ele, não, pessoal, tá? Esse tecido conectivo aqui, denso, fibroelástico, ele vai se edematizar. Uma vez que ele está aqui junto da cartilagem, ele edematiza, certo? Ele edematiza e ele acaba obstruindo as vias aéreas. Tá? Mas por um processo inflamatório, um processo alérgico, tá? Ele acaba obstruindo. E isso, se tem uma obstrução, vai impedir a passagem de ar. Por isso que as pessoas têm aquela sensação de falta de ar. Tá? Tem a sensação. Não é que parou de passar ar, não. Se parar de passar ar, pode causar problemas, né? Aí a gente pode chegar até uma parada cardíaca. E logo por uma falta de oxigenação. Tá bom? É que a gente chama de parada cardiorrespiratória. Doutor, isso é o mesmo quando ocorre um choque anafilático, não é? Isso, é mesmo quando ocorre um choque anafilático. São reações inflamatórias, né? O choque anafilático, eles são reações inflamatórias. Só que ele é bem pior do que uma asma, por exemplo. A asma, ela vai edematizar, sim, um pouquinho. Ela vai obstruir a luz, certo? Vamos fazer um esquemazinho aqui. Imagina que isso aqui é o diâmetro da tráquea. Quando existe um processo inflamatório, ela vai, tipo, edematizar um pouquinho aqui, vai obstruir, né? Vai obstruir aqui, ela fica inchada, ela fica irritada. Então, diminuiu, olha só como é que diminuiu bastante o tamanho da luz, né? A gente vê aqui dentro, isso aqui o nome é luz, ou conduto, né? Se vocês quiserem chamar de conduto, pode chamar também. Vamos chamar de luz, porque quando a gente coloca no microscópio, o que que a gente vê? A gente vê uma estrutura branca. E essa estrutura branca simplesmente não é nada, não tem nada aí atrás. Tá bom? Porque isso aqui está atravessando a nossa placa de estudo e a gente não vê nada. Então a gente chama de luz também. Então, no choque anafilático, essas reações são mais intempestivas, ou seja, elas acontecem de forma mais rápida. Então, simplesmente, elas podem simplesmente bloquear bem mais e edematizar bem mais a nossa tráquea. Ou seja, a tráquea não, né? Senão que as estruturas aí do tecido conectivo. Então, obstrui bem mais aí na questão da luz, tá bom? Então, a luz ela vai ficar bem diminuta aqui, porém, causado por uma reação anafilática, que já seria um processo bem mais intenso, tá? Bem mais intenso. E bem mais rápido também. E se não cuidado, se não for cuidado adequadamente, ela simplesmente obstrui por completo, tá, pessoal? Simplesmente obstrui por completo. Imagina tudo isso aqui edematizado, olha só. Ela pode obstruir por completo, certo? E a cartilagem ela vai continuar protegendo, né? Ela vai continuar no mesmo lugar. O que acontece é uma edematização, tá? Uma edematização ali do tecido conectivo. Agora a gente tem que lembrar que no tecido conectivo, o que que acontece? Ali tem algumas imunoglobulinas, no caso da reação anafilática, imunoglobulina A, tá? E isso aqui é o que causa todo esse processo de edematização. O nosso corpo às vezes não reconhece ou não tem um antígeno específico, e o que acontece é simplesmente que acontece uma edematização. Tá? O nosso corpo ele está achando que ele tem um corpo estranho, onde na verdade não tem. Certo? Tem um corpo estranho onde na verdade não tem. Entendidos? Alguma outra pergunta, alguma dúvida, pessoal? Nada, né, pessoal? Nenhuma dúvida, né? Vamos seguindo. Ok. Aqui novamente, né? Oi, pode falar.
Por enquanto, sem dúvida, né, pessoal? Maravilha. Vamos seguindo aqui. Então, temos aqui uma imagem, né, de uma tráquea novamente. Para baixo, cartilagem. Tá, para baixo, uma cartilagem. Temos aqui as glândulas de Boehmer, certo? Aqui temos tecido conectivo. Tecido conectivo. Temos a submucosa, né? Submucosa. E por cima temos o epitélio respiratório. Certo? Ok? Então, não é difícil identificar, sempre vai ser igual, tá? Sempre vai ser igual. O que que aconteceu aqui? Que vai existir uma submucosa. Tá bom? Ela, na verdade, ela tá um pouquinho mais proeminente, ela tá mais conformada. Certo? Ou seja, conformada, ela tá mais desenvolvida. Anteriormente a gente não via essa submucosa tão proeminente assim, mas aqui ela está mais desenvolvida. Tá? Aqui outra vez, né? As estruturas dos anilhos, as tráqueas, aí temos cartilagem, mucosa, submucosa. Seguimos. Os brônquios intrapulmonares. Dentro dos brônquios intrapulmonares, o que que seriam os brônquios intrapulmonares? É quando os brônquios, né? Eles já estão dentro dos pulmões. É tanto que a gente pode classificar, pessoal, aqui, quando a gente vê aqui a tráquea, a gente vê a tráquea, certo? A gente vê aqui os brônquios, né? Ramificações dos brônquios, direito e esquerdo. Cisura de calcarina, 45 grau, lá, lembra? Tenho aqui pulmão, né? Tenho do outro lado aqui outro pulmão. Esses brônquios, eles podem ser classificados de várias formas, tá, pessoal? De várias formas. Uma das formas é brônquios, a gente tem os brônquios primários ou principais. Vai depender do autor, tá, pessoal? Agora eu não lembro especificamente para dizer para vocês quem, porque isso aqui é anatomia, tá? A gente tem os brônquios primários, ou chamado de principais, certo? Ou principais. Mas eles também podem ser chamados de extrapulmonar. Extrapulmonar. Por que extrapulmonar? Porque ele está fora dos pulmões. Então, por isso é considerado de brônquios extrapulmonar. E os brônquios secundários? Agora eles vão ser receber o nome de acordo ao nível de posição dele, é de acordo à ramificação, tá? Isso aqui é ramificação, tá, pessoal, que a gente está vendo? Ramificação dos brônquios. Certo? Dentro do secundário pode ser considerado intrapulmonar. Certo? Intrapulmonar. Por quê? Porque eles já vão estar aqui dentro dos pulmões. Certo? No caso, do lado direito vai ter três ramificações, né, que cada um vai para um lóbulo. E no direito vai, perdão, no direito tem três, né? Aqui do lado direito tem três e do lado esquerdo vai ter duas ramificações. Tá bom? Sempre que eu colocar direito e esquerdo aqui, pessoal, é o direito e esquerdo do paciente. Não é a nossa direita e esquerda, não, tá? Por isso que a gente coloca inverso. Quando eu falar, do meu lado direito, isso aqui é meu lado direito, ó. Tá? Porque eu estou imaginando que eu estou vendo uma pessoa na minha frente. Então é o lado direito dela, não o meu. Tá bom? Isso é muito importante aí para não acontecer nenhum problema futuro. É a posição anatômica, tá? Isso aqui a gente usa a posição anatômica para fazer essas descrições. Certinho? Ah, tá aqui. Então, a gente tem aqui os brônquios, né?
imagina que aqui passa o nosso pulmão. Do outro lado, igualmente. O que vai diferenciar aí nesse caso são as ramificações, né? A gente pode observar. E aqui vocês podem ver a tráquea, certo? Temos tráquea, os brônquios principais do lado direito e esquerdo, né? Também chamado de primários ou simplesmente de extra pulmonar, porque está fora do pulmão, né? Contato com o mediastino. E temos brônquios secundários, né? Os brônquios secundários já estão dentro dos pulmões, por isso que é chamado de brônquios intrapulmonares. E aí eles vão se ramificando, vão se dividindo. Não precisa aprender esses nomes. Imagina, ah, o brônquio B1, 2B, 2, 2A. Nossa, que seria isso? Tá, não preciso decorar isso aqui. Tá? Seguimos. Agora a gente tem que. Volta na imagenzinha aqui, ó, nessa representação. Aqui a gente vai começar a dividir os brônquios. Tá? Então a gente tem um brônquio. Vou colocar a imagem tela branca aqui. A gente tem um brônquio. Eles se dividem em dois. E esses dois se dividem em mais dois. Esses dois se dividem em mais dois, que se divide em mais dois, e assim por diante, tá, pessoal? Sempre eles vão se dividindo, eles vão se ramificando. Essas ramificações podem chegar até 23 vezes, tá? 23 vezes se ramificando. É por isso que a gente vê essa imagem aqui, ó. Aqui tem, não tem completo, tá? Aqui a gente está vendo, ó, quantas ramificações no máximo a gente está vendo? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis níveis no máximo. Tá? Seis níveis no máximo. Se a gente for contar do outro lado, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis vezes. A gente não consegue ver mais, porque ela vai ficando bem pequenininha. Tá? Mas lembre-se que ela pode chegar até 23 vezes, até chegar nos sacos alveolares, né? Nos próprios alvéolos. Ela chega nos próprios alvéolos, certinho? Aí tem uma diferença aqui. Quando chegar na porção 16, na ramificação 16, a partir da 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 e 23, seria já uma zona, uma porção, a porção respiratória. Porque a partir da porção respiratória, significa que já tem alguns alvéolos. Pode ser que não tenha alguns sacos alveolares, mas tem alvéolos. Se tiver um alvéolo, aqui, ó, vocês podem ver nessa imagem, tem um alvéolo. Deixa eu ver se eu vou mudar aqui a posição do slide. Vou jogar aqui para minha outra tela. Vamos aumentar a imagem. Ampliamos aí. Certo? Olha aqui em cima. Olha só, circulando bem no centro da tela. Tem um alvéolo. Se tiver um alvéolo é considerado porção respiratória. Tá bom? E eles vão ter um nome. São brônquios. Certo? São brônquios. Só que quando ele diminui de diâmetro, qual é o nome que a gente dá para ele? A gente dá o nome dele de bronquíolos. Por que bronquíolos? Porque eles já são pequenos, né? Já são de diâmetro bem menores. Certinho? Então a gente tem aqui os nossos bronquíolos. E os nomes dos bronquíolos, eles vão mudar também de nome, certo? Deixa eu diminuir a imagem aqui novamente. Esses bronquíolos vai receber alguns nomes em específico.
Agora sim, voltamos. Então temos a tráquea, né? Temos os brônquios principais. Diminuiu de tamanho a partir do quinto, chamado de bronquíolos. Aqui acontece uma enfermidade na infância que se chama bronquiolites, tá? Bronquiolites. Isso é nos primeiros dias de vida, tá bom? Bronquiolites. Parece uma pneumonia, mas não é pneumonia, tá bom? É causado por um vírus chamado vírus sensorial respiratório. Tratamento é bem tranquilo, tá bom? E por fim, a gente tem os brônquios terminais. Por que que é chamado de brônquios terminais? Porque até dos 5 ao 16, a gente tem os brônquios terminais. Nos brônquios terminais, é porque termina. Termina o quê? Termina a porção condutora. Então, a porção de condução está dali para cima. E dali para baixo já são bronquíolos do tipo respiratório. Tá? Isso aqui é pergunta de prova, tá, pessoal? Perguntinha de prova. Atentos nisso daqui, ó. Pergunta de prova. Tá? 16 e 17. Até o 16, chamado de bronquíolos respiratório. Do 17 em diante, já são bronquíolos respiratórios. Aí, os bronquíolos respiratórios passam a ser chamados de dutos alveolares e logo sacos alveolares. E depois aqui, simplesmente, sacos alveolares são somente compostos por alvéolos. Ok? Somente tem O alvéolos senhor aí. pode repetir, doutor, por favor? Pode. Bora lá. Obrigada. Lembra que eu falei que na tráquea, a tráquea se ramifica, né? A tráquea se ramifica, ramifica, ramifica até 23 vezes. Deixa eu apagar aqui. Como ela se ramifica 23 vezes, até 23 vezes, o que acontece? O que acontece é que, simplesmente, tá? Nessas divisões, existe algumas diferenças. A gente tem que dividir em duas partes. Até ramificação 16 é considerada porção condutora ou zona de condução. Certo? Da 17 até a 23 já seria a porção respiratória. Aqui no cantinho estão os nomes, tá, pessoal? Na ramificação 16 é chamado de brônquios terminais. Bronquíolos terminais, tá bom? Por que brônquios? É o mesmo brônquios? É o mesmo brônquios. Porém, mudou de nome aqui porque ele diminuiu de diâmetro e ficou mais pequenininho, aí colocou o nome dele de brônquios, tá bom? Seriam os brônquios mais pequenos, um diâmetro menor. Do 17 até a ramificação 23, a gente tem o quê? Os brônquios respiratórios. E como é a diferença entre um brônquio normal e um respiratório? Se eu colocar uma imagem assim para vocês, olha, isso aqui são os brônquios. Eu tenho duas imagens aqui, tá bom? Tenho duas imagens de brônquios. A gente pode observar aqui. Aí eu pergunto para vocês, qual dos dois é o brônquio respiratório? Todos os dois são brônquios. Um é de condução, outro é respiratório. De baixo, né, doutor? Porque já tem um Isso, alvéolo de no três. caso, o bronquíolo respiratório, certo? O bronquíolo respiratório seria esse de baixo. Por quê? Porque tem um alvéolo. Se tiver um único alvéolo, já classifica ele como bronquíolo respiratório. Certinho? Esse é o segredo. Ok? Agora vamos. Vocês querem fazer uma pausa? A gente passa para a prática. Ou vocês querem seguir?
Então, pessoal, vocês querem fazer uma pausa? O que vocês querem? Por mim, pode seguir, doutor. Não sei os demais companheiros. Escreve no chat aí, pessoal, o que vocês preferem? Porque tem bastante coisa pra frente ainda. Mas de qualquer forma a gente tem que mudar de link, tá? A gente vai seguir. Vamos só mudar de link aqui, tá, pessoal? Eu vou pegar o link. E vocês se dividem em grupo A e grupo B, tá bom? Só isso que eu peço para vocês. E a gente continua a aula normal. Acontece que eu tenho que gravar essas aulas, né? Aí tem que mudar de link. Então tem que sair daqui, doutor, e entrar no grupo 1 e grupo 2, né? G1 e G2. Não, tem que entrar lá no A e B, né? Então vou mandar aqui para vocês no grupo. A gente vai sair daqui. Agora aqui, ó. Tô mandando do grupo B, tá? O link do grupo B. E vou mandar o link do grupo A também. Vocês só saem aqui e entram lá novamente. Sim, senhor. Vamos dar continuidade. Vem, cabeça. Aqui depois. Ok. Seguimos. Temos aqui então, na parte prática, né? Agora. Vamos seguindo da classe anterior. Perguntou um negócio.
Pelo menos não paga outra taxa, né? É, pra ele tá de pagar outra taxa, porque é só 2 meses que trabalhou o ano passado e ele, tipo assim, pegou e falou, como pagou o ano passado que trabalhou só 2 meses e já venceu, eu consideraria fazer um novo, tá, abrir um novo, deixar a fazer um novo alvará sem emissão de taxa, como se a taxa do ano passado também valesse para esse ano. Claro que é um ano. Eu peguei e falei pra ele. Vocês veem lá, pra mim, mesmo que o alvará, que ele deu do bombeiro até o final. Aqui que eu falei pra ele. Nem que seja que vocês façam de funcionamento também até outubro, acompanhando do bombeiro. Não tem problema. Que vai ter que renovar a parte de uma vez. Renovação tem que ser anual. Não vi paga anual por 2 meses. Muito bem, pessoal, bora lá, vamos continuar aqui. Desculpa a interrupção. Vamos seguindo. Agora vamos ver aqui as características histológicas, né, as características histológicas dos brônquios intrapulmonares, né? Somente os que estão dentro do pulmão. No caso aqui, já seria a partir da segunda ramificação até a 23, tá bom? Então, da ramificação... Ramificação 2 hasta la ramificação 23. E quais são suas características histológicas? Está formado por um epitélio prismático pseudoestratificado ciliado, certo? Existe em presença de células caliciformes, também que estão presentes em epitélio. Existem algumas glândulas também exócrinas, principalmente glândulas que produzem moco. E el moco, não? Já falei a vocês acerca del moco, de que el moco tiene la función primordial de agarrar las bacterias, certo? Tiene la función principal de agarrar las bacterias y simplemente permitir una humidificación, não? Permite humidificar. Permite humidificar e permite fazer também uma barreira, não? Ponemos assim, barreira de proteção. Barreira de proteção, certo? Essa barreira de proteção é frente a vírus, frente a bactérias, certo? É necessário ter essa proteção. Ok. Bien. Esta é uma das características, não? Que tem os brônquios intrapulmonares. Además de isso, nós também encontramos, não? Bastante tecido conectivo subepitelial. E todos os brônquios, não? Contêm cartílago. Cartílago de tipo hialino. Certo? O cartílago está em forma de placas, não são irregulares, em forma de C. E os brônquios mais pequenos têm pequenas placas de cartílago, mas de forma incompleta. Como seria essa forma incompleta? Temos assim, temos um cartílago, não? Recorda que o cartílago tem uma forma de C? Assim? Esses são os brônquios com um diâmetro maior, não? Agora, quando liguem os bronquíolos, também existe cartílago, mas eles vão estar de forma incompleta, descontínuo, já são descontínuo e se volve, inclusive, eles têm de forma completa, não? Ou seja, um redondo, mas é descontínuo, é um cartílago que tem toda a continuação, mas tem espaços, não? Aí tem esses espaços, certo? São incompletos. Isso também permite nas estruturas. Nos bronquíolos terciários, não? Nos bronquíolos terciários, em específico, dão lugar aos bronquíolos que são sempre mais pequenos, menor 1 milímetro, não? Estão revestidos de epitélio cilíndrico, cúbico ou também de prismático.
Outra característica é que não tem placas de cartílago ou glândulas subepiteliais, não? Tem uma capa relativamente grossa. Produz moco e também tem células de tipo caliciforme, que são secretoras também de moco. Tá bem? Acá temos na imagem de nos bronquíolos. Todos estão revestidos com o que é o epitélio respiratório, certo? E se ramifica, não? Vocês já sabem que se ramifica até formar os bronquíolos terminais e chegar, por final, aos bronquíolos respiratórios. Aí. Os bronquíolos, não? Os bronquíolos terminais têm a função exclusiva de condução do aire, não? Qualquer um que é da parte da porção condutora, sua função é somente conduzir o aire, não? E os terminais continuam com o brônquio respiratório. Acá temos na imagem, certo? Donde encontramos, na imagem histológica, onde encontramos bronquíolos terminais, certo? Que termina, não? Eles terminam acá e nos bronquíolos respiratórios. Acá outra imagem, não? Todo isso que nós miramos em color branco, todo isso que miramos em color branco é luz, não? É a luz. Os bronquíolos respiratórios. Os bronquíolos respiratórios são considerados estruturas de transição que participam da condução do aire, não? E posteriormente já começa a ter presença de alguns alvéolos. Quando há presença de alvéolos, cambia o nome de bronquíolos respiratórios, não? Certo? E também absorve o que é Los aires, não? Existe um intercâmbio de gás. Temos aí estruturas, não, mais pequenas, e simplesmente a presença de um único alvéolo já nos indica que é um bronquíolo de tipo respiratório. Acá temos a imagem, já temos na imagem. Vamos dividir em uma parte acá. Já vamos dividir ele em duas partes. O que está para a direita, não? O que está para a esquerda. Acá em esta área, nós observamos alvéolos, não? Observamos sacos alveolares. Sacos alveolares é uma reunião, uma agrupação de alvéolos. E do nosso lado direito, aqui temos um bronquíolo terminal. Bronquíolo terminal por quê? Ele é só um simples bronquíolo e não tem nenhum alvéolo. A partir do que existe a presença, olha só, de um alvéolo, já é considerado um bronquíolo respiratório. Tá bom? Um bronquíolo respiratório. E toda essa área vai estar ramificada, vai estar aí junto com grandes quantidades de vasos sanguíneos. E os vasos sanguíneos, eles vão estar intimamente ligados com os alvéolos, certo? E é aí que acontece o processo de hematose, tá bom? Aprendam essa palavra. Se chama hematose. Ok? Hematose. Hematose é o intercâmbio de gases nos alvéolos, certo? Intercâmbio de gases no alvéolos.
Então, se eu falar hematoses, eu estou falando de um intercâmbio de gases no pulmão, tá bom? Quando acontece no capilar, eu só chamo de intercâmbio de gases, tá bom? Não é hematose. Hematoses é só no pulmão. Não vai confundir, tá bom? Isso é pegadinha de prova. Certo? Hematose só acontece nos alvéolos. Tá bom? É o nome do intercâmbio. É o nomezinho de intercâmbio de gases nos alvéolos. Já o intercâmbio de gases, propriamente dito, seria nos capilares. Ou seja, seria no outro extremo, né? No outro extremo. Lá das veias e artérias. Tá bom? Hematoses, ele vai pegar o CO2 do nosso corpo, joga fora, pega o oxigênio e coloca dentro da hemoglobina. Tá bom? Onde é que acontece isso? Lá dentro nos alvéolos. Tá bom? E aí, sempre presença de células caliciformes, tá? Eu vou pular aqui porque tem bastante coisa que é redundante. Porém, nesses bronquíolos respiratórios, né, nos brônquios, também existem algumas substâncias, como a triptase, tá? A triptase, ela vai, pode cortar a hemaglutinação da superfície do vírus da gripe A, certo? A CCSP, que é a proteína secretora de células claras, que protege o sistema respiratório contra o estresse oxidativo e a inflamação, bom? São algumas proteínas que ajudam ao sistema imunológico, tá? Que está presente lá dentro do nosso sistema respiratório. Agora, quando nascemos, a gente também tem algumas substâncias. Temos algumas substâncias. Essas substâncias são substâncias que participam, certo? Da formação do próprio sistema respiratório, certo? Do próprio sistema respiratório. E a gente tem uma substância chamada surfactante, certo? Essa substância chamada surfactante a gente tem e é necessário porque quando a gente está lá no ventre materno, o que que acontece? Todos esses alvéolos aqui, eles estão fechados. Não tem oxigênio ali dentro. Eles estão fechadinhos, tá? E eles só vão abrir quando existe a entrada de oxigênio, de ar, né? Mais especificamente. Certo? O que que acontece? Para esses elementos aqui não se colapsarem, existe uma substância chamada surfactante que ela tem a função de lubrificar e impedir que existe um colapso alveolar. Tá bom? Resumindo, deixa eu fazer uma explicação mais interessante. Lembra do balão de oxigênio ou balão de aniversário? A gente não enche ele de ar? E por que que dentro dele às vezes vem um pozinho? Aquele pozinho ali é para ele não colapsar. Se a gente encher ele várias vezes, abre, ou seja, enche, esvazia, o que que acontece? Acontece que ele chega um momento que ele já está em exaustão. Ele não funciona mais. E ele começa a grudar as paredes, né? Ali ele começa a grudar as paredes do balão e ele não quer mais abrir. Fica difícil, tá? Então, nos alvéolos é a mesma coisa. É tanto que é necessário ter essa substância chamada surfactante para simplesmente reduzir a tensão superficial entre o fluido e o ar e reduzir a tendência de colapso alveolar. E também serve como uma barreira física contra partículas inaladas e agentes tóxicos, para não entrar dentro do processo de hematose. Defende o hóspede contra a infecção. Contém propriedades inflamatórias. Consiste principalmente de fosfolípidos. Tá bom?
E essa substância surfactante, ela vai ser ativada no momento que a gente respira pela primeira vez. Então, ela só é ativada quando respiramos pela primeira vez, tá bom? Sem ela é impossível nascer ou se manter saudável. Agora tem um probleminha. Essa substância, ela tem tempo de produção, tá? Essa substância só pode ser ativada a partir, tá bom? A partir das 34 semanas. Somente a partir das 34 semanas essa substância está presente nos alvéolos. Significa que um bebê prematuro, menor que 34 semanas, a probabilidade dele ter complicações ou então simplesmente não viver são grandes. Por quê? Porque não existe a substância chamada surfactante. Se não tiver essa substância surfactante dentro dos pulmões do bebê, o que que acontece? Simplesmente, quando ele respirar pela primeira vez, todos os alvéolos vão se colapsarem. Aí eu pergunto para vocês, se todos os alvéolos colapsarem, tem como ele manter uma vida? Não tem, ele vai morrer. Não tem. Então, por isso, pessoal, que há menos do que 34 semanas, tem autores que defendem até 32 semanas, tá? Maiores que 32 semanas, a gente consegue fazer um tratamento para ter a produção de surfactante. Ah, então quer que não pode nascer bebê prematuro? E se nascer prematuro, o que que a gente faz? A gente tem que fazer antes. Tá? A gente tem que fazer antes. A gente vai fazer um método profilático. Tá bom? Esse método profilático, ele funciona da seguinte maneira. O surfactante, ele é produzido. Vou fazer um esqueminha para você. O surfactante, ele é produzido a partir de umas células que chamamos de pneumocitos. Pneumocitos tipo 2. Tá bom? Só que os pneumocitos tipo 2, eles são fabricados, são produzidos a partir dos pneumocitos tipo 1. Desde a concepção até as 32, 33, 34 semanas, depende do autor que vocês vão ler, tá? A gente vai defender aqui 34 semanas. Até 34 semanas, os pneumocitos tipo 1 ainda não produziram pneumocitos tipo 2. Se não tem pneumocitos tipo 2, esses pneumocitos tipo 2 não podem produzir o líquido surfactante, certo? Consequentemente, se o bebê nascer e respirar, vai colapsar os alvéolos e tem inclusive inviabilidade de viver, certo? O que que acontece? A gente tem que fazer um tratamentozinho antes do bebê nascer. Se a gente vê que existe um risco iminente, tá bom? Se a gente vê que existe um risco iminente de um nascimento prematuro, o que que a gente faz? Cadê? Exatamente. Isso, exatamente. Existem duas probabilidades.
Vamos falar aqui da primeira, é que se o bebê nasceu, nasceu. O bebê simplesmente nasceu. Tá? Vou colocar aqui. O bebê nasceu. Se o bebê nasceu, eu tenho que aplicar nesse bebê um surfactante. Um surfactante humano. Aí eu pergunto para vocês, como é que eu consigo surfactante humano? Tá? Existe. Como é que eu consigo? Só pensa aí. Outra coisa é aplicar pressão positiva. O que que seria uma pressão positiva de oxigênio? Pressão positiva de oxigênio. É simplesmente fazer uma ventilação nesse bebê. Então ele nasce, ele vai direto para a UTI, chama de USIN, tá? O SIU, Unidade de Cuidados Intensivos, tá? Neonatais. Ele vai direto para a UTI neonatal. Aplica surfactante e aplica pressão positiva de oxigênio. Para o surfactante, ele vai lá simplesmente fazer a lubrificação e a pressão positiva vai fazer com que o ar entre forçado e aconteça a hematose sem nenhum problema. Tá? Vai ficar com sequela esse bebê? Vai. Por quê? Alguns alvéolos eles vão voltar. Eles vão funcionar, mas outros alvéolos eles não vão abrir de jeito nenhum, eles vão estar colapsados e para o resto da vida. Então já temos uma pessoa aqui com um problema respiratório. E onde é que começou o problema respiratório dele? Lá quando existia um parto prematuro. O parto prematuro fez com que tivesse complicações. Essa é uma das piores complicações de um parto prematuro, tá? Que seria a pessoa vai viver o resto da vida com um problema respiratório. Tá bom? Sempre vai ter um problema respiratório. Quem nasceu, não sei se tem alguém que nasceu de parto prematuro, nasceu antes do tempo, menos do que 34 semanas, 32, 33, 30, 28 semanas, com certeza tem algum problema respiratório. Tá? Se for investigar, vamos fazer uma ressonância, vai encontrar, o que que vai encontrar nos alvéolos que não abriu? Os alvéolos que não abriu vão estar fibrosados. Simplesmente vão estar fibrosados. Não tem como abrir. Uma vez colapsado, eles vão só fibrosar agora. Tá? Não tem função. Se não tem, se eles estão fibrosados, não tem função algum, como eu estou falando. Será que vai ter uma absorção de oxigênio, um intercâmbio de gases adequado para esse paciente? A resposta é não, né? Não tem. Então, se não tem,